Portugal e a sua gente. Olá, amigos e amigas da comunidade blues brasileira, tudo bem? Tem início mais uma edição do programa Portugal é Sua Gente, diretamente dos nossos estúdios, localizado no Centro Histórico do município de Santos. E tenho a honra e o privilégio de receber o presidente da Casa da Madeira de Santos, Roberto Faria. Presidente, obrigado por aceitar o nosso convite. Eu que agradeço, Ronaldo. Já estava para vir aqui outras vezes, mas não foi possível. Estou muito feliz aí de participar do teu programa. Obrigado, né? E, Roberto, gostaria inicialmente perguntar, para informar a nossa audiência, né? Você tem família portuguesa, pai, avô? Como é a sua história, como iniciou a sua relação com a comunidade? Na verdade, Ronaldo, meu pai e minha mãe são madeirenses, né? Meu pai de Ribeira Brava e minha mãe de Câmara dos Lobos. Sim. Então, meu pai veio com 21 anos para cá, no Brasil, e minha mãe com 4 anos. E aí, estabeleceram na Casa da Madeira, como você sabe, era um centro beneficente madeirense, sim, que acolhia os madeirenses que vinham sem recursos aqui para o Brasil, e meu pai foi um desses. Então, desde o começo, se apaixonou pela Casa da Madeira. E depois, frequentando as festas, foi criando bastante vínculo com a Casa da Madeira. Então, agora eu estou presidente da casa, né? Desde 2021, fui reeleito para agora 2023 até 2025. E espero fazer uma boa gestão e levar ainda mais o nome da Casa da Madeira. Maravilha. E o seu relacionamento com as outras entidades, né? Porque, claro, você como presidente de uma instituição tão tradicional, né, como a Casa da Madeira, né, você também trabalha muito esse associativismo, né, com as demais entidades, né? Como é que é fazer esse relacionamento, construir esse relacionamento? Já ocupei vários cargos na Casa da Madeira, fui diretor social, diretor jurídico, vice-presidente, recentemente agora presidente, e agora sim eu estou assim, bem mais de frente, né, com a comunidade. Então tive fui muito grato, né, pelo Duarte, presidente do Centro Cultural Português, porque ele abriu as portas para a gente, para a Casa da Madeira, em relação às outras entidades e, como você bem falou, o apoio associativo, né? Portugal ajuda com recursos para manter as tradições portuguesas e principalmente madeirense. Então, o Duarte foi peça fundamental aí nessa aproximação. Então, sou muito grato a isso. Certo, né? E na Casa da Madeira, né, além de ser presidente, né, quais outras funções que você assumiu também? Além, foi vice-presidente, né? Isso, foi diretor social, diretor jurídico, vice-presidente e agora presidente. E participando, assim, tanto do Conselho Deliberativo como da diretoria executiva, são quantos anos, aproximadamente? Puxa, eu estou desde... Até outro dia eu peguei umas fotos lá, minha filha já tinha um aninho, a gente já estava lá, mas bem antes. Então, acredito que uns 20 anos, hein? Sim. Já esteja à frente, sempre participando das festas, certo, da Casa da Madeira. E como está sendo a sua experiência como presidente da Casa da Madeira, né? Porque um dos aspectos, né, que tem se mais notado na sua gestão, né, é a realização de eventos, né, para fazer com que a casa, pronto, fique divulgada e também consiga ganhar recursos para a sua subsistência, né? Como você bem sabe, não é nada fácil, né? Porque a gente vive das anuidades de sócios, a gente tem bastante sócios, mas não é o suficiente. Os eventos são a maior fonte de renda da casa e agora criamos o sócio-empresa, que teve uma grata surpresa. As empresas estão aderindo, tem benefícios, o sócio-empresa ele paga anuidade, mas ele tem o direito de usar o salão para uma confraternização totalmente gratuito, né? Só paga a taxa de limpeza. Então isso nós conseguimos agora no ano de 2022, final de 2022-2023, 15 empresas, né? E isso ajuda, né, a sustentar as despesas da Casa da Madeira. Temos a nossa cozinheira Arlete, que sempre faz todo o buffet da Casa da Madeira. Então, existem despesas e a manutenção da casa, então, que tem que ser supridas por essas festas e esses eventos. E agora, o ano passado, nós conseguimos um apoio associativo para a Festa das Flores e fizemos 4 projetos esse ano. Vamos ver se foram aprovados também, chegarão recursos para a gente manter a casa assim, com maestria.
Certo, né? E falando do evento Festa das Flores, né? Que é uma tradicional lá na Funchal, lá na Ilha da Madeira, né? Que a Casa da Madeira realizou pela primeira vez, né? Sobre sua gestão no ano passado, né? Como é que foi a ideia de realizar esse evento e qual a avaliação que o senhor faz do evento que foi realizado no ano passado? É, a ideia começou, primeiro foi o contato com o Duarte, aproximação com o Centro Cultural Português, e depois a ideia surgiu de trazer o rancho típico folclore madeirense. O Wallace ajudou bastante nisso, a gente já tem uma amizade com o Elton. Com o Elton, né? Dona Claudete. Isso, a Claudete, a presidente, o Elton, ele sim, ficou bem empolgado para realizar essa festa, foi a primeira e foi um sucesso. Então, foi uma união entre a Casa da Madeira e o Rancho Típico Folclórico Madeirense, que fez a Festa das Flores. Já era, o Elton já tinha o escopo, né, desse evento, então juntou a Viviane, né, a Viviane Vaz, que organiza os eventos na Casa da Madeira. Então foi um sucesso essa festa, lotou e a gente vai repetir. E tudo indica que a gente vai acabar fazendo, ainda não está definido, mas vai fazendo aqui no Centro Cultural Português. Porque foi lotou, né, precisava de mais espaço. A Casa da Madeira comporta apenas 250 pessoas, né? E uma festa com rancho, que tenha muitos componentes, então tem que dar uma reduzida nos convidados. E aqui no Centro Português não, né? No Centro Cultural Português o espaço é maior. Então tudo indica que esse ano a gente possa fazer essa Festa das Flores aqui no Centro Cultural Português com a parceria do Duarte. Maravilha, né? Até parabenizar também, né, o trabalho, o importante trabalho, né, que tanto o Elton Ferreira, que é o ensaiador do Rancho Folclórico Típico Madeirense, quanto a presidente do rancho, né, a dona Claudete, né, enfim. E essa é uma das intenções também, é um dos objetivos da sua gestão, né, é aproximar, né, a Casa da Madeira com o Rancho Folclórico Típico Madeirense, né? Exatamente, a gente já está namorando aí um tempo, pode acontecer uma fusão, ou se não acontecer, não tem problema. O Rancho Típico Folclórico Madeirense pode usar a Casa da Madeira, as portas estão abertas e a gente sempre quer fazer mais eventos com participação do rancho. Certo, né? E, nomeadamente, em relação, né, ao evento mais próximo, né, que é a festa de 90 anos, né, uma data importante, 90 anos da Casa da Madeira de Santos, né, que recentemente teve uma reunião para tratar do começar os preparativos, né, as tratativas para o início dessa festa, né? O que você já pode dizer assim para os nossos telespectadores sobre este evento? Esse evento vai ser muito bom, são 90 anos, né? É o aniversário de 90 anos da Casa da Madeira, uma data histórica, e a gente fez uma parceria com a Associação Atlética Banco do Brasil. A festa vai ser lá no salão da ABB. Então, já teve uma festa, né, um tempo atrás, que foi os 600 anos do descobrimento do arquipélago da Ilha da Madeira. E foi um sucesso essa festa, você participou. E a gente deve fazer nos mesmos moldes, né? A Viviane também, que está organizando. Está bem fresquinha, né? A gente fez a reunião segunda-feira agora. E eu estou muito empolgado, com muito entusiasmo para realizar essa festa. Vai ser um marco. E na ABB é um salão, né? Um salão nobre, que o pessoal vai ser um outro tipo de festa, né? Porque na Casa da Madeira é sempre mais descontraído. Tá? Vai ser a gente pretende fazer um traje social, 90 anos, né? Que merece. Então, o bacalhau, a moda da casa, não vai faltar, é claro. Sim. E você também, Roberto, você é membro do Conselho das Comunidades Portuguesas, né? Isso. Como é que está sendo essa experiência para você, né? Trabalho, você vai lá para as reuniões lá em São Paulo, né? Como está sendo o trabalho? Na verdade, assim, as reuniões é importante, elas são importantes porque aproxima também o pessoal daqui da Baixada com o pessoal de São Paulo, né? Eu fui algumas vezes apenas, assim, ainda não estou totalmente integrado, mas no próximo dia 22 já confirmei a presença, estarei lá. E aí a gente vai trocando ideias, então eles têm muitas ideias interessantes, a gente também, a gente acaba sempre trocando ideias. Eu acho que o principal disso é unir as diversas comunidades portuguesas aí, aqui no Brasil. Certo, né? E como você também bem havia falado, né, existe essa aproximação também, né,
com as outras casas, mas também com o Centro Cultural Português, né? Isso é importante para fortalecer, né, a própria Casa da Madeira, né, presidente? Ah, exatamente. Se não fosse o Centro Cultural Português, a gente não teria o apoio associativo. Ninguém nem sabia como elaborar projeto. Então, o Centro Cultural Português foi super importante para isso e eu estou bem próximo do Duarte, uma pessoa muito querida. A gente se dá muito bem. Eu venho aqui no Centro Cultural Português, ele vai na Casa da Madeira, ele é conselheiro da Casa da Madeira, então ele me ajuda bastante, sou bem grato. O Centro Cultural Português começou a ser construído em Santos no ano de 1898 e até hoje encanta a todos que passam pela rua Amador Bueno. Os salões abrigam inúmeras obras de arte. A inauguração do teatro em 1908 também foi um importante passo para a edificação. Atualmente, o espaço leva o nome do empresário Armênio Mendes. Podemos dizer que o Centro Português é um exemplo de preservação de cultura e também arquitetura. Venha conhecer o Centro Cultural Português e faça uma verdadeira viagem no tempo. Apoio. Aqui na Soul TV você tem criatividade, transformação, entretenimento, informação, tecnologia e interação. Compartilhe com seus amigos e família gratuitamente, a apenas um clique de distância. Vamos pegar como exemplo Jorge, que está assistindo a um dos clássicos no canal de filme Soul Cine Club em seu celular. Basta clicar na tela e se dirigir à setinha que aponta à direita. Depois, é só escolher uma rede social. Ele escolheu mandar para sua esposa pelo WhatsApp. Viu só? Ela recebeu o link e já pode acessar de onde estiver. Se ela não tiver o aplicativo, é só instalar e aproveitar. Soul TV, de graça e com o controle em suas mãos. Festa Tropical é aqui no Centro Cultural Português. É no dia 24 de fevereiro, sábado, às 8 da noite, na Rua Amador Bueno, 188, no centro. Mais informações no WhatsApp 13 9 91 71 6643. Animação e diversão garantida é no jantar dançante Festa Tropical. Apoio Portal TV Portuguesa e Comunidades Portuguesas. E, Roberto, falando agora um pouco sobre você, né, deixando um pouco de lado, né, esse trabalho que você faz junto à comunidade luso brasileira, né, você é um advogado, né? Como é que você, lá na juventude, escolheu o direito? Foi até engraçado, né? Porque, na verdade, eu queria ser engenheiro. Né? Eu queria ser engenheiro, meu irmão mais velho, Agostinho de Faria, ele é engenheiro mecânico. Era goleiro, então eu fui ser goleiro, eu queria ser engenheiro. E aí depois fiz um colegial técnico em mecânica e acabei não gostando da parte prática. E meu pai tinha táxi, né? E ele fazia toda a documentação no Bira Despacho. E a filha do Bira, a Mara, ela queria parar de mexer com a documentação de táxi. Aí meu pai falou, já tu não quer ir lá? Tá, vou botar meu filho aqui. Aí ele não para não, né? Aí me botou lá, eu aprendi rapidamente. Gostei de resolver problema. E depois do despachante, caminhei para a advocacia. Continuo resolvendo problema dos outros. É verdade, né? E você, né, especialista, entre outros, né, no direito do trânsito, PCD, né, pessoa com deficiência, e também cidadania portuguesa, né? E aí eu vou começar perguntando para você, né, que é um trabalho muito importante, claro, que o teu escritório tem fazendo, em relação ao
ao direito do trânsito, né? Nomeadamente com pessoas com deficiência, né? A questão de retirar, ter desconto no IPVA, tudo. Como é que é esse trabalho que o seu escritório realiza? O nosso escritório são vários advogados, né? Eu sou o proprietário do escritório, mas tem vários segmentos. Então, começamos exatamente com direito de trânsito, recurso, suspensão de carteira, carteira cassada, recusa de teste de etilômetro, bafômetro, né? Mais popular assim para o pessoal entender. E depois, como já trabalhava no despachante, né, que é a Regina, que hoje ela toca com maestria, minha irmã, tem aqueles problemas que sempre fez documentação de taxista, isenção de IPVA de taxista, troca de veículos, essas coisas. E aí começamos a mexer com isenção de pessoas com deficiência, isenção de IPVA, isenção de IPI, ICMS. E aí, isso lá no despachante. O que que acontece? Tiveram vários problemas ao longo dos anos, né? O governo, né? Então, a gente acabou se especializando em buscar na justiça o direito da pessoa com deficiência que era indeferido em âmbito administrativo. Então, hoje lá o escritório é especialista em defender a causa PCD juridicamente. Né? Então, quando tem algum problema ou é indeferido, ou a pessoa perde prazo, aí tem que ser judicial, aí vai para o escritório. Então, tem o direito de trânsito, tem o direito da pessoa com deficiência. Claro que a gente tem outros advogados, a gente advoga para instituições financeiras, a gente faz cobrança, busca apreensão, ação monitória, execução para bancos. E tem também tem outro advogado que faz o direito de família. Então, a gente tem vários advogados, a gente atua quase em todos os ramos do direito no escritório, mas cada um tem sua especialidade. Certo. E a pessoa, né, PCD ou parente que deseja ter esse benefício, desconto, né, qual o primeiro passo que ela deve fazer? São duas categorias, né? O não condutor e o condutor. Então, se for condutor, ela precisa mudar a CNH. Então, ela vai passar vai agendar com o perito do DETRAN para ver se ela tem alguma restrição para dirigir um carro manual, por exemplo. Sim. Então, se essa pessoa não consegue dirigir um carro manual por causa da sua deficiência ou precisa de alguma adaptação, o médico vai atestar isso e ele vai ter que fazer um exame em autoescola, no DETRAN, para poder ver se consegue dirigir o carro automático ou com aquela adaptação. Passando, a carteira vai mudar, vai ter aquela restrição. E aí ela vai ter o direito de comprar o carro com isenção de IPI. Se caso, vou entrar muito aqui, me aprofundar, tem limites de teto. Então, se a pessoa eu sou deficiente, já tirei minha habilitação, já estou com habilitação especial, vou comprar um carro. Quero comprar um carro até 200 mil, ela vai ser isenta só do IPI, só do imposto de IPI, que é federal. Agora, não, até 120 mil, ela pode comprar com IPI e ICMS. Claro que tem, na verdade, tem que pagar um parcial, porque isento totalmente de ICMS é só até 70 mil. Aí ele paga, de 120 a 70, ele paga o imposto de ICMS. E IPVA é a mesma coisa. IPVA acompanha o ICMS, o valor do teto é o mesmo. Certo, né? E um outro trabalho, né, importante, né, que o seu escritório, você faz, né, é em relação, né, a aquisição da nacionalidade portuguesa, né? Que é claro, né, nos últimos anos, né, teve uma procura bastante, né, não somente por brasileiros, né, mas também por pessoas dos países da CPLP, né, da comunidade de país de língua portuguesa, né? A pessoa que tem interesse ou quer saber se tem direito a adquirir a nacionalidade portuguesa, como deve ser o procedimento? A gente está fazendo esse processo, também temos uma especialista lá em cidadania portuguesa, tem uns 5 anos. E realmente a procura é enorme e a gente também se especializou nesse sentido, porque não é só a nacionalidade, tem as buscas das certidões, às vezes as pessoas nem sabem. Meu avô é português, mas onde nasceu? Em Portugal. Não é assim, tem que, né, saber, né, freguesia, conselho. Então é difícil. Mas a gente tem como localizar, a pessoa precisa o maior número de informações e a gente vai buscar, traz a certidão portuguesa, tem as retificações, né, porque muitos brasileiros ou portugueses tinham nome, chegava aqui, tirava o nome,
ou colocava outro nome, então tem que retificar, fazer essas retificações para ficar idêntico à certidão portuguesa original. E isso, a gente faz todo esse processo, do começo ao fim, e a procura é bem grande e é importante a pessoa procurar, porque às vezes, Portugal, diferentemente da Itália, no Portugal não dá para ficar pulando gerações, não pode pular duas gerações. Então, a pessoa tem um avô, né, o parente português é o avô, então é o neto que tem que pedir. Se o parente português é o bisavô e ninguém pediu a cidadania antes, a pessoa perdeu o direito. Então, tem que ficar bem assim, ligado nisso, porque é na verdade, é o que eu brinco com meus clientes, assim, que é o presente, o melhor presente, a melhor herança que tu vai para o teu filho é a cidadania portuguesa. Sim, então, sim. Tira logo para poder passar de geração para geração, porque depois vai para filho, normal, né? Certo. E uma das coisas que muito se fala, né, é que, olha, se for tirar diretamente a tratar a documentação lá mesmo em Portugal, é mais rápido do que se for aqui no Brasil. Isso tem algum fundo de verdade? Como é que é feito isso? Assim, o processo de neto é só em Portugal. Então você tem que contratar, nós temos advogado, correspondente, que faz esse processo, a gente faz tudo via advogado também. Agora, claro, a pessoa... ela pode até fazer sozinha e pode fazer pelo consulado também, tem que agendar tudo, mas é só de pai para filho. Então, neto precisa necessariamente fazer por lá, por Portugal. E agora o advogado tem uma grande vantagem agora, porque digitalizou o processo, né? Então, a gente não precisa mais mandar para Portugal, tendo a OA, né? A Ordem dos Advogados lá de Portugal, você tem uma plataforma exclusiva para o mandatário, para poder digitalizar o processo, e aí isso está super recente e vai agilizar muito o processo de nacionalidade. E principalmente, que como começou agora, quem vai se utilizar são os advogados. Certo, né? Porque agora, recentemente, lá em Portugal, né, o SEF, o Serviço de Estrangeiros e Fronteiras, né, ele foi extinto, né, para dar lugar para uma outra agência, a Agência de Imigrações. Né? Você acredita que isso pode eventualmente fazer com que o processo seja feito de forma mais rápida, ou isso pode criar algum entrave, já que estamos aí nesse processo, nessa transição, né? Foi agora no início do ano e agora estamos agora foi no final do ano, agora estamos no início do ano, né? Essas mudanças podem ter algum... Não, eu não vejo. O que eu percebi é exatamente a agilidade do serviço pela digitalização dos processos. Né? Até agora... Você recorda aqui de Santos também, estava super difícil agendar, até para São Paulo estava difícil agendar. Agora, graças a Deus, nomearam, né, o José Augusto, e ele já tem uma experiência e já estou percebendo, já mudou já a agilidade dos agendamentos, já está abrindo agenda, você consegue agendar pelo sistema, sem... nenhuma burocracia, então isso vai ajudar tanto os escritórios, tanto os advogados que trabalham com isso, quanto o cidadão comum, né? O utente lá que vai conseguir fazer pela plataforma. Então, agendamento de cartão cidadão e passaporte é um serviço que em breve tá tudo resolvido e com uma facilidade enorme de agendamento, principalmente para a pessoa comum, porque o sistema é muito simples. Certo. E falando especificamente assim, que o senhor comentou aí da OA lá de Portugal, né? Que os advogados brasileiros, né, escritos da OAB, né, podiam trabalhar lá também, né? Sim. E vice-versa, né, os advogados de lá aqui. Mas recentemente lá, a ordem de lá também, né, fez com que encerrou esse intercâmbio, né? O senhor vê muita diferença entre o direito que é praticado no Brasil em relação ao que é praticado em Portugal? Eu estava nesse processo, né? Eu estava nesse processo de tirar minha carteira da Ordem de Portugal. Só que não é que acabou, é que tem que agora presencial, né? O advogado, ele tem que, além, já tinha que ter um escritório lá, mas ele agora tem que dar entrada presencialmente. Certo. Então, eu pretendo fazer isso em breve. Então, já está com uma viagem aí preparada. Já vou aproveitar a viagem. Eu devo em 2025. Se nada mudar, sim. Tranquilo. Mas isso hoje, mas a gente tem um advogado lá que faz todo esse serviço. E, então, assim,
Para o processo não tem nenhuma dificuldade. É que lá tem uma vantagem também, você paga a contribuição e serve para aposentadoria também, então é diferente daqui. Sim. Então você recolhe a taxa da ordem e já serve para aposentar. Então quero ter uma aposentadoria lá também, nem que seja mínima. Importante. Ganha euros quando você vem. Sim, né? E falando em viagem, né, em Portugal, né, você já esteve muitas vezes lá. Quais as lembranças, o que te mais marcou? Quando foi a primeira vez que você foi a Portugal? Não, na verdade, eu fui uma vez só, em 2012. Meu pai foi umas três vezes com a minha mãe. E eu fui em Portugal, Lisboa, aí passei Cascais, passei em Fátima, em Óbidos, muito bonito, né? Até a parte de Lisboa, né? A parte nova é espetacular, mas a antiga é muito bonito, né? Muito, muito clássico. Então eu gostei muito. Fui na Ilha da Madeira e como tenho ainda parentes lá, meu primo, né? Luiz da Madeira, um grande abraço para ele. Vou mandar o link depois da matéria. E eu gostei muito da Ilha da Madeira, muito, muito bonito, um espetáculo. Eu pretendo voltar em breve, aí porque eu quero voltar para a Ilha da Madeira e ficar mais tempo. Sim, eu fiquei apenas 5 dias. Certo, e o que mais, claro, além de reencontrar, conhecer os parentes, né, o que mais chamou a atenção lá da Ilha da Madeira? Além do dialeto, que não dá para entender nada, estou né? Brincando. Eles falam bem diferente dos portugueses, né? Do então, continente, é muito rápido, né? E engraçado que eles acham que o brasileiro que fala rápido. Mas a gente não conseguia se entender. Só depois de uns 3 dias que aí dava para perceber. Mas a madeira que me. A comida, espetacular, né? A comida, espetada madeirense, bacalhau. Então eu gostei muito da comida. As bebidas diferentes também. Vinho, muito, muito vinho. E assim, e a simpatia do povo também. Onde a gente parava, ficava horas conversando. Então, e só falta na Ilha da Madeira a praia com areia, né? Porque as praias são pedras, né? Então, não, mas eu achei demais. A Ilha da Madeira é um paraíso. Certo. E essa receptividade, esse carinho que o madeirense de lá tem, né? Isso, a malta, né? Os convidados que vão aos eventos da Casa da Madeira, eles sentem isso, né? Porque isso é característico da Casa da Madeira aqui de Santos. Oferecer isso, ofertar isso a eles. Né? Exatamente, os convidados da casa, eles falam sempre, a gente gosta, comida boa e aqui é nada formal, né? Assim, é bem à vontade. Então as festas na Casa da Madeira, elas primam por isso, né? A comida e a receptividade, a festa, a alegria. Então por isso que as festas, né, você bem sabe disso, são sempre lotadas, né? A procura é sempre grande. Então, a gente está... Isso não é de agora, né? Isso, claro, claro. Eu também herdei todas as gestões passadas. O Armindo foi presidente lá 8 anos, o Fernandinho 6 anos, e agora eu estou há 2, eu estou no 3º ano. Então, sempre as festas não tem dificuldade para vender o convite. Isso é muito bom. Certo. É isso, presidente. Então, com essa receptividade aí madeirense, né? Lembrando, né? Acompanhe as nossas redes sociais, né? Para saber mais detalhes da próxima festa, né? Da Casa da Madeira. Dia 20 de abril, né? Já vamos adiantando aqui, né? E pronto, acompanhe as nossas redes sociais para saber mais detalhes da festa. Presidente, agradeço imenso a sua presença aqui no nosso programa, né? E pronto, a casa aqui está de portas abertas aí para você. Bom, eu que agradeço e parabéns. Uma estrutura excelente, ótima. Sucesso para você. É isso, pessoal. Esta foi mais uma edição do programa Portugal e Sua Gente. Agradeço o carinho da sua audiência. E você pode assistir nossa programação pelo site www.portaltvportuguesa.com.br e também pelas nossas redes sociais, Facebook, YouTube, Instagram, Portal TV Portuguesa. Ou ainda pelo aplicativo SoTV, baixa gratuitamente no celular e assista pelo canal 123, ou ainda pelas TVs Smart, LG e Samsung. É isso, pessoal. Um grande abraço e até a próxima. Portugal e a sua gente.